sou Léo Cabaleiro, cantor sertanejo da cidade de Mariana, Minas Gerais. Estou participando da Lei Manuel da Costa Ataíde. Nesse primeiro vídeo, quero primeiramente agradecer por essa oportunidade e trazer aqui para vocês a proposta do resgate da viola caipira na nossa cultura brasileira, na nossa cultura mineira. Como eu disse, nesse primeiro vídeo, quero apresentar para vocês este instrumento que faz parte da nossa cultura popular brasileira, um instrumento muito característico do sertanejo, aquele sertanejo que eu digo, do caboclo mesmo, da roça, que tem a sua raiz, a sua cultura, baseada na agricultura, na terra. E ao longo desses vídeos eu vou trazer para vocês algumas histórias, algumas características deste instrumento e principalmente algumas canções que fazem desse instrumento ser um instrumento voltado para a cultura sertaneja do nosso país. Viola caipira, viola sertaneja, viola cabocla. Estes são alguns nomes característicos deste instrumento no nosso país. Instrumento esse que se desenvolveu ao longo dos séculos 16, 17 e 18, com origem nas violas portuguesas, oriundas, né, de instrumentos árabes, como por exemplo o alaúde, que é um instrumento menor, reduzido, de cordas. E além disso, tem origem arábico-persa.